Olá, eu sou Eliseu Pereira. Estou aqui para convidar você para conhecer o nosso canal, que é o Oficina Caipira, canal de marcenaria aqui no YouTube. Eu comecei a ver vídeos no YouTube relacionado à marcenaria. E aí eu comecei a fazer comentários. Então alguém me disse assim, ó, mostre um de seus trabalhos aí que você faz. Então, ó, vai lá no YouTube, cria lá a sua conta e coloca lá que a gente vai dar uma olhada. E quando passou mais ou menos uma semana, já tinha mais de 20 inscritos. Aí um dia, conversando com a minha esposa, ela disse assim, ó, o que tá acontecendo que você só tá filmando? O que você tá fazendo, né? E assim foi tudo acontecendo, né? Quando chega 100 mil, eu acredito que é o sonho de toda pessoa que faz vídeo, né? Foi onde eu vi a possibilidade que eu poderia deixar o meu trabalho para construção civil. Aí eu comecei a me dedicar mais, né? A fazer mais vídeos. É quando eu falei para o meu pai que ele iria aparecer nos vídeos. Mas aparecer onde? Eu não imaginava que eu podia sair nas redes, internet, né? Até os países estrangeiro, tudo. E não dou conta de atender a demanda dos pedidos. Então eu fico focado mais no conteúdo do canal. Eu procuro ler todos os comentários. O ser humano, ele precisa disso. A gente precisa se comunicar. A gente precisa de interação. O YouTube tem conseguido levar isso para as pessoas, né? Essa aproximação em épocas difíceis, né? Como a pandemia. O YouTube me deu a oportunidade para me mostrar o trabalho e também me ensinou a fazer o trabalho. Então, é uma coisa muito gratificante, né?